Olá, boa noite, boa tarde, bom dia. Estamos aqui para mais um Tricotando Lurex. Hoje com uma presença ilustre, essa pessoa, um expert em anos 70, em discoteca, em disco music. Ele. Tã, quem é ele? Esse tal de rock and roll. Uma moda, um mistério. Tinha uma música bem. Uma bomba que estourou. Tinha uma música disco anos 70 brasileira que chamava assim. Como ele é cara de pau, mas um dia vai se dar mal. A produção conhece. Mesmo sendo amigo, ele é um perigo. Ah, eu não confie nele, não. Quem cantava isso? Ah, eram duas cantoras, mas eu não lembro o nome delas. A da trilha de Te Contei. Gente, te contei, te contei, te contei, te contei. Mas não me diga que eu te contei. Adoro. Bom, no fim das contas eu nem apresentei. Ele é Mauro Borges, pra quem não conhece Mauro. Quem não conhece Mauro Borges? Um monte de gente, para com isso. Quem não conhece Mauro Palmer? Eu adoro essa frase, quem não conhece, mas bom, quem não conhece Mauro Borges? Exato. Gente, Mauro Borges, eu sou o Luffy Steffen, ele é o Leadone e esse é Mauro Borges. Sou Mauro DJ. Borges, DJ. Fiquei brincando, quem é ele? DJ. Quem é ele? O DJ histórico, Mauro Borges. Um DJ que já é um patrimônio público. Tá tombado pelo patrimônio público. Não, eu não quero ser maltratado. Não, como algumas coisas tombadas pelo patrimônio público são maltratadas. Não, deixa eu na minha pegada. Não, tudo bem. Tô brincando. Mas falando sério, obrigado, o Mauro. Você é muito querido. Não, eu também te acho querido. Agora a gente vai se beijar, né? O negócio é o seguinte, a gente trouxe o Mauro porque além dele ter muito a contar sobre a carreira dele, ele é uma pessoa que tem um afeto especial pelos anos 70, não é verdade? Com sempre certeza. Gostou de tocar nos 70. Com certeza. Eu, na verdade, assim, existe, até o final dos anos 80 existia um puta preconceito com os anos 70. Era considerado cafona. Era o auge da cafonice, era você dizer que gostava de tudo que era dos anos 70. Isso é, não era um problema com os anos 70, é um problema de década para década. Sim, a década posterior sempre renega a anterior. Anterior. Mas realmente, os 70 era. Se você olhar assim, ele dava até os motivos de você falar, eu me arrependo de tudo isso, mas. Olhando hoje à distância, você vê que é uma década com muito estilo, com muita atitude, com muita informação, com muita... Tudo era referenciado em cultura. Então é uma década que pra mim ela é fascinante justamente porque ela... Se você pegar, é a única década que foram feitos dois revivals. Porque toda década, os anos 60 é revival dos anos 20. Os anos 80 é revival dos anos 60. Mas os anos 70, até a metade ele é revival dos anos 30 e depois a segunda metade ele é revival dos anos 50. É verdade. Então é uma década rica porque você começa os anos 70 com toda aquela coisa, gola larga, calça boca de sino, que é uma inspiração dos anos 30, filmes de gangster, cabaré, gangster black gangster, cabaré, tudo aquilo lembrando o Golpe de Mestre, esses filmes assim. O Poderoso Chefão. Grande Gatsby, tudo essa coisa. E até culminando com New York, New York. Aí você vê a segunda parte dos anos 80. E aí de New York, New York pra cá, que é a metade, que é 75, você vai ter toda a inspiração nos anos 50, Greasy. É verdade. Como chama aquela American Graffiti do George American Lucas? American Graffiti, Rock Horror Show, tem uma coisa meio 50, com filmes de terror. E aí a própria estética, você pega, por exemplo, o salto plataforma, aquela coisa, é uma inspiração dos anos 30, 40, Carmen Miranda. Já no final, na segunda parte, você vai ver é tudo sandália, como na capa do nosso Glorioso Dancing Days. Vamos lá. Você vai ver que essa estética é anos 50, esse tipo de visual. A meinha só quer ter inspiração anos 50, só quer adaptado. O sapato já não é plataforma, então isso aqui é anos 50. É verdade. Aqui. Isso tudo já é uma estética inspirada nos 50, então eu gosto muito do 70 por causa disso, porque ele é amplo. Mas você, eu sei que você foi uma pessoa dos responsáveis pelo revival dos 70 nos anos 90, né? Na verdade a gente começou nos anos 80, quando abriu o Nation, 88. Deixa. Que a gente usava justamente a disco pra dizer assim, olha, essa coisa gótica, insuportável e preta acabou. A gente quer que volte a alegria dos anos 70. Colorido, é. Então era um jeito da gente dizer que o Nation era diferente do que estava rolando. Gente, a gente usava disco... Fala, querido. Não, pode falar. A gente usava justamente a disco como o chamariz principal do Nation. Não que fosse só o que a gente tocava. Mas era o jeito de dizer, olha... Estamos de volta trazendo frenética. Estamos trazendo toda essa coisa que vocês estão renegando. E a gente usava isso pra afrontar mesmo. E pra dizer, não somos góticos. O que eu ia falar é que, pra quem não sabe, o Nation foi uma casa noturna paulistana muito importante na virada dos 80 pros 90, né? Começou em 88, acho. 88. E era numa galeria na Augusta. Na rua, na América, Galeria América, do lado do Jardins, onde depois você abriu a Disco Fever, anos depois. 10 anos depois. E a Nation foi uma boate histórica que lançou os fundamentos do que seria a cultura clubber dos anos 90 no Brasil, né? E trouxe conceitos musicais. Um deles foi nos anos 70, o outro foi House Music. House Music. E o hip hop, entendeu? E o techno. Foram quatro conceitos que a gente trouxe. O revival de anos 70 era uma das apostas que a gente tinha, mas não era o cardápio principal. Certo. Só que a gente realmente tinha um momento que a gente tinha que tocar disco porque era a hora da gente... O pessoal queria. Não só o pessoal queria, era a marca registrada da proposta, entendeu? A gente tinha que ter aquele momentozinho. Uhum.
Já no Massivo, a coisa era inspirada nos anos 70. É, o Massivo eu frequentei, era maravilhoso. Era inspirado totalmente nos anos 70. Você foi no Massivo? Eu comecei a minha carreira no Massivo. A carreira. A sua carreira do quê, querida? Especifica o que é, que são várias carreiras. Não, né? Várias carreiras. Carreira do tiro, a carreira da vadiagem. Não, não, primeira vez que eu saí. A colocação. Eu me iniciei em tudo no Massivo, em todas as carreiras. Inclusive profissional, tenho certeza que a noite te mostrou um caminho profissional. Sim, óbvio, enfim, eu decidi gerar isso. Eu frequentava o Massivo. Somos bonzinhos nós da noite. Eu lembro que eu ia não somos os demônios, que beleza. Eu ia no Massivo com uma amiga minha de escola, a gente tinha 15 anos. Você vê a empolgação? A gente chegava super cedo, morrendo de medo de barrar a gente porque a gente era menor de idade. E a gente sempre passava, não sei, ninguém nunca pedia RG. Você já tinha barba já? Não. Era assim de, na porta já? Era assim de babá. Sempre. Assim, desculpa, em anos. Mas enfim. E era maravilhoso, a gente entrava. E era aquela pista lotada, apertada, um monte de gente louca, e o Mauro tocando frenética, Sidney Magal, tocando... Misturado com House Music, é, com também. Lançamentos, claro, mas assim, o cardápio principal era disso. Era nos 70. E não só a coisa de ser a música, mas de ser a atitude. Porque no Nation, a gente era muito focado naquilo que estava acontecendo no momento na cena club, na atitude club, o visual. Já no Nation, no Massivo, a gente já era resgatar mesmo. Eu lembro que você tocava muito Tina Charles. Muito Tina Charles. Village People, Sylvester. Tocava Sylvester. E muitas era coisas fantástico. E coisas obscuras de disco também. Não ficava só nas músicas conhecidas. Você tocava aquela Penny McLean? Sim, tocava. Também. O programa é Perdida Close, gente? Qual que é? Tina Charles, aquela? Tina Charles. My Heart on Fire. Não, acho que é Penny McLean. Tina Charles. Tina Charles. E você tocava as brasileiras, tocava frenéticas? Sim, assim, a gente... Lady Zoom menos, mas tocava. Mas a gente tocava realmente... Gretchen. O grande Gretchen. Mas a Gretchen foi o grande acontecimento do Massivo. Foi a coisa... Foi a grande revolução na cultura. Porque as pessoas... Até então a Gretchen tinha um super preconceito. As pessoas nem lembravam mais que ela existia. Ela tava super embaixo. Não, mega embaixo. E aí assim, eu tocava a música, principalmente tocava Freak Le Bumbum. Aí eu tocava só no final pra turminha que era eu, Johnny Luxo, a Erika Palomino, o pessoal, o Cacá de Guilherme, só pra gente dar risada, claro. Pra gente curtir. Só que começou a virar uma mania. Virou um hype. Virou um hype. Aí assim, a música se eu tocava às 5 e 5 e meia, que já era fim da festa, eu comecei a tocar às 2 e meia. Dali a pouco era o momento principal, e não era só mais Freak Le Bumbum, era conga, era piripipi. E era uma coisa impressionante, porque era tipo uma coisa assim, as pessoas tinham, elas se transformavam em Gretchen. Todo mundo ligava a Gretchen. Não, e eu gostava... Era uma coisa que, na verdade, até hoje acontece. Toca a Gretchen e todo mundo começa a fazer a coreografia da Gretchen. Todo mundo vira Gretchen, não é verdade? E quando tocava Dancing Days... Até que dia, agora posso só contar a história da Gretchen e terminar. Porque a história da Gretchen foi muito legal com relação ao Massivo. E aí o revival virou assim uma notícia das coisas que tocavam. Saiu capa do Artistas Populares, foi matéria na Folha. Foi matéria em todos os sites. Todos os jornais, revistas. Não existia site. E aí a Gretchen voltou a dar muita entrevista. E não como uma coisa bizarra, como uma coisa que estava na moda. Então eles falaram assim: ela saiu de rainha do bumbum para a rainha dos clubbers. Ela virou isso. Não, foi o rival. E aí assim, a noite mais legal foi quando teve um show que a Marisa Monte cantou Conga La Conga. Marisa Monte? Cantou. Então, um show. Gente, na turnê de. Que tinha Beija Eu, ela cantou essa música. Nossa. Foi notícia na Folha e foi notícia na Folha que a Gretchen ia no Massivo depois. Porque ela foi no show e do Massivo. Então virou, sabe, a Gretchen de uma hora pra outra saiu do esquecimento e virou uma estrela de novo. Pois é, vocês criaram um monstro. Olha aí. Ele criou um monstro. Beijo, Gretchen. Incrível. Te amo. Beijo, Gretchen. Saudade da Gretchen. Beijo pra você, Gretchen. Aí ele fala, ai, Bia, a Gretchen morreu. Que horror, não. A Gretchen não vai morrer nunca. Ela é imortal. E ela é demais. Eu adoro a Gretchen. Ela é uma maravilhosa. Eu lembro que no Massivo, o auge pra mim, pelo menos, era quando tocava Dancing Days das Frenéticas. A hora que começava aquele começo da música, com aquele vozerio, antes de entrar, quando eu entrava, eu falava, ai, meu Deus. Aí começava. Não, essa música, eu voltei a tocar ela agora, ela funciona hoje. Ela funciona, essa música também é imortal. Sim. E eu lembro que depois do Massivo, daí depois de algum tempo, você abriu a Disco Fever lá na Galeria Ultra. Que também tinha essa pegada. Também. A Disco Fever também foi fantástica, eu lembro daquele chão de escava. A Disco já era uma coisa assim, tipo, era música de lounge. A gente não usava ela no meio como era no Massivo, ela era música que as pessoas chegavam e ouviam. Era fantástico. Aí depois virava uma festa house com música eletrônica, mas no começo, quando as pessoas chegavam, ela chegava ouvindo disco. Eu lembro que eu ia muito de quinta-feira. Eu aprendo muito que a música disco tem boas vibrações positivas. Tem, é maravilhosa. É tipo uma música que traz alegria, que traz positividade.
Mas então, eu sempre gosto dessa referência com o disco. É, eu acho a música disco fantástica. Mas vamos falar do Lana Del Rey, eles não vão me contestar. Mas peraí, não, o povo gosta. O que você quer saber, Lana Del Rey? Não, eu assisti inteirinha na primeira vez, não. Fala aqui. Não, eu fala gostava, que eu deixa eu falar. A Disco Fever, eu chegava, eu lembro que a Disco Fever tinha um chão que piscava, igual no Sábado à Noite. Inspirado no... Era total, a Disco Fever era todos inspirada no Sábado à Noite. Assim como o Massimo tinha inspiração na atmosfera. Então, assim, é verdade. O hedonismo, sabe, a pegação, a beijação. Que era totalmente fora de moda, o Massivo resgatou por quê? Porque era uma casa dos anos 70. Gente, nos anos 70, as pessoas faziam sexo na rua e não tinha essa de tomar Viagra, nada. As pessoas faziam sexo em tudo quanto é lugar. Ai, que delícia. Era um absurdo. Era outra, e a gaiola. E não tinha grinder, gente. O grinder era o seu nariz que era o grinder. Assim. Era o faro. Yes. Mas vamos para o nosso comercial, a gente tem que dar uma pausa agora. Assim, já voltamos volta. Com mais Mauro Borges, Dance Bang. Voltamos hoje com Mauro Borges. Essa sumidade dos anos 70, uma pessoa louca, alucinada, e nós estamos aqui em ritmo de Boogie Woogie. Não, Boogie Woogie não, Dancing Days. Mas eu queria falar, mas enfim, o Mauro, como a gente estava falando, DJ histórico, teve as casas, o Disco Fever era maravilhosa, e sempre tem essa relação com os anos 70, e agora você tem uma festa mensal na Bubu, em São Paulo também, que é de disco, chama Disco a festa. Não, Vem Dançar. Vem Dançar? É. Chama Vem Dançar? Essa noite que vai ser especial disco. Ah, tá. Essa noite que, enfim, um dia você saberá. Essa noite. Ah, então a festa noite não é... vai chegar. Mas peraí, deixa eu entender. A festa chama Vem Dançar, é mensal na Bubu. Isso, mas vamos falar Dancing Days ou não? Vamos, mas vamos fazer uma coisa. Mas não, é porque os amigos de São Paulo que quiserem ir na festa, mas então não é, é o primeiro sábado do mês, sempre, e é uma festa, é uma edição agora de agosto, era especial disco. Disco, mas em setembro não vai ser disco? É mistura disso, sempre toca disco. Sempre toca disco. Sempre toca disco. E música antiga. Você então você que tá vindo de dançar disco, pode ir. O Mauro Borges toca, que também toca a Liloca Pantoja, que é uma DJ maravilhosa. Uma DJ. Disco maníaca. Uma DJ. Disco, ela tinha até uma festa que chamava Hérnia de Disco, né? Ele não vai falar Dancing Days. Vamos falar. E, não, eu quero falar isso porque eu tô achando legal essa ideia da festa de vocês, que eu faço questão de frequentar. Porque outro dia, agora com esse revival de anos 70, com a novela Dancing Days, eu tava com saudade de dançar a discoteca em algum lugar e não tem, ninguém mais toca. Mas calma que vamos ter novidades. Então, ah... Sum. Sum. Não contavam com a minha astúcia? Sum. Você vai trazer uma noite, é isso? Sim, em breve. Gente, bomba, furo, primeira mão, Mauro Borges falou. Mas eu quero falar da Dancing Days, ouvi o Mauro. Tá bom, vamos falar. O que você acha da trilha internacional? Você acha ruim? Ele acha ruim a trilha do Dancing Days. Não é que ela é ruim, na época, um dos problemas dessa trilha, quando ela saiu pra gente que era fã de disco, porque eu... Assim, a novela, quando ela surgiu no auge da onda disco mesmo. Sim. Talvez assim, no auge um pouquinho fora, assim, no auge brasileiro, não é, no auge... claro, no auge americano, é. Ela também, ela é 78, então ela estava ainda em sintonia com o que estava rolando lá, mas já estava começando a dar a curva, e aqui ainda estava em ascensão. É, verdade. Então, assim, quando a novela surgiu, essas músicas todas já eram muito conhecidas do público de disco. Isso a gente está falando da trilha internacional. A trilha internacional. A Macho Man já era super conhecida? Nossa, a Macho Man era mais conhecida. Macho Man já tava naquela fase que ninguém aguentava mais. Sabe quando a música ninguém aguenta mais? E essa? Sempre existiu isso. E The Wages of Sin, do Santa Esmeralda. Era uma música que foi um hit por causa da novela. Adoro essa música. Adoro essa música. Assim, essa trilha, o que foi realmente... Vai, continua. É que é a música... Eu sou Yoda pra ti. Olha, por exemplo, esse Blood, Sweat and Tears, não devia estar. Ah, mas esse é lento. Esse é a música, mas é chata. Mas era uma música chata, era uma música que não era hit em lugar nenhum, era uma música cafona. E o By the Rivers of Babylon. Era Boney M, era um grupo top. E essa música, assim, não era das melhores músicas do Boney M, mas era uma música que realmente tocava muito. Tocava muito? Era aquela que tocava em parquinho, sabe assim? Você passa no parquinho e tá tocando. Jura? Babylon? Gente, eu queria ter visto isso. Não, era de todas tocava. E Rio de Janeiro? Automatic Love, então era assim, tipo, pior que Pump the Jam, sabe assim? Sim. Era pior que Lady Gaga, né? Rio de Janeiro. Música profundíssima que também. Come with me to Rio. É uma música que não foi hit lá fora. Foi uma música que eles pegaram lá fora. Existia. Porque se chamava Rio de Janeiro. Ah, yes. Por isso. E tem também essa aqui do I Love You. Ah, essa é a lenta, né? I love you. Odeio essa música. Essa música agora. E foi regravada numa novela da Globo agora, uma versão horrível. Que não, mas e o pior é que essa música I Love You vai tocar agora martelar nessa fase desse. Que é
que é o Cacá, toca o tempo inteiro, dá pra aguentar. Essa parte da novela é praticamente a que eu menos gosto da história. A parte 2? Não, a parte da Júlia Cacá. A parte 2 da novela é maravilhosa, aquela chegada da Júlia Matos chutando a porta, pelo amor de Deus. E a cena da... Eu já fiz aquilo umas 50 vezes na minha vida. É a minha cena preferida. E aquela dança na boate? Sim. Quando ela chega. Quando ela chega, que ela chega chutando a porta. E que mais? Aqui tem e olha, eu não tô assistindo Mil Web, eu lembro tudo só da primeira vez que eu assisti. E a Scott Machine? Scott Machine é incrível, incrível, incrível. A grande balada é Three Times a Lady. Three Times a Lady, que a gente cantava. Three Times a Lady. Ah, vocês cantavam assim? Fritar a Lady também. Fritar a Lady. Ah, legal. Sabe que outro dia eu descobri uma outra versão, só que é da música de Vale Tudo. Sabe aquela Baby Can I Hold You, da Tracy Chapman? Então, eu descobri que tem gente que canta, sabe o refrão? Não. When you can say baby, baby can I hold you? Aí tem uma galera que canta, peru que sai baby, baby que amarrou o fio de nylon, nos anos 70 era baby que amarrou o fio de nylon. Que louco. Bom, nos anos 70 o pessoal tinha mania de fazer versãozinha das músicas. Não, mas isso continua até hoje. Não, né? Mas acho tem uma galera que canta aquela do Oceano do Djavan, amarelo é o deserto e seus tempos. Não, amarelo é o deserto. Mas ele, o Oceano tem uns 30 anos já. Ô, Bi, olha esse estilo velho antigo. Top model, essa é a próxima top model. Então, o grande problema dela é esse, tipo... E aí o Light My, Up My Life? Ai, péssima. Mas foi um grande hit. Essa menina era filha de um cantor famoso, que chamava Pat Boone. Ah, ela é filha do Pat Boone? É, filha do Pat Boone. Boba, Debbie Boone é filha de Pat Boone. Você vê, ele canta, ele diz que o pessoal tá cantando agora Oceano. E ele descobriu agora que. Eu não sabia. Você acha que é um dos passageiros congelados do voo? Você tá congelado? Mas vamos voltar. Então a trilha, eu acho que essa trilha não vale a pena. Ah, esse Harmony Cats, por exemplo, esse medley das Harmony Cats. Que não, mas esse medley, sabe por que é? Porque elas não tinham os direitos da música dos Bee Gees, então fizeram medley com todas. Então, você acha bom isso? Você acha bom isso? É uma forma de fazer, você acha bom isso? Aí você vai pra assim, pra mim os destaques é Scott Machine com Voyage, que é uma banda incrível. Ah, The Rage of Cinco, Zanos Esmeralda, que é uma banda incrível. Grand Tour, que é uma música maravilhosa. Grand Tour eu adoro. É chique. Só que nessa versão ela é curta, só que ela é uma versão sim, maior, a versão né? Extended em 10 minutos. Aí você vê aqui do lado B, por exemplo, Deep Slade da Clifford é um hit, mas aqui, tá, o que tava errado nessa trilha é um hit do ano anterior. Ah, tá. Era de 77. Entendeu? Tinha muitas músicas aqui que não eram do momento. É, e tinha outras que tocam na novela e não estão aqui. Exatamente. Como, por exemplo, que são as mais legais, as que aquela, tocam. Aquela You and I. You and I é a, música, and I. É a música que mais tocou em Dancing Days, foi You and I. É, You and I. E a música mais legal de da novela inteira. Tem outra que toca, tem uma outra Gypsy Lady que toca na novela, que é Gypsy Lady. E essa aqui é Broadway Gypsy Lady, é outra essa, música. Mas essa Dream Coffee é bonita. É bonita. E o Automatic Lover, que é um hino, né? Que é uma música assim. Automatic Lover é um hino. Mas ela, quando, na trilha, na época, era uma música que já ninguém aguentava mais. Já tinha sido muito hit club, sabe assim? Já tinha tocado demais. Já tinha tocado muito. Então, assim, quando essa e Macho Man são as músicas que, quando elas na trilha, elas davam uma sensação de, sabe, de déjà vu demais pra trilha, entendeu? Entendi. Tinha trilhas, por exemplo, internacionais que eram mais legais, tipo a Herói é mais legal. Tem Rádio Blonde, né? É mais moderno, tem Sheila The Devotion. É legal, Pairo, mas Pairo não é... As bicinéfilas. Mas até a trilha de uma novela, você Pairo. Tem trilha de Pairo, gente, olha, tá puxado o negócio. Mas o que eu ia falar, mas o Pairo não é teu disco, tem muita balada também, né? Tem, mas assim, mas as faixas disco, elas estavam mais assim, sintonizadas. Com aquele momento. Com aquele momento. E essa, por ser uma trilha sonora de uma novela específica de disco ou music... Acho que ela acaba deixando... Era fraca. Não tem Sylvester, né? Não tem Sylvester, não tem Patrick Hernandes, não tinha. Bought to Be Alive. Mas a gente tá falando de novela, assim, o que eu quero dizer é... Pra massa entender... Ele fala! Não. Deixa o Alfredo falar. É que... Não, eu tô... Não. Tem razão. Fala. E olha, a gente combinou as coisas. Olha o tempo, gente, não acaba o problema. Tem razão, porque aquela coisa da Ascendez é pra difundir pra massa, produto de massa, novela, ok. Sim. Você precisa chegar, você tava no topo. A novela, ela sempre teve essa função de expandir pra massa. Sim, na verdade, ela redundava aquilo que já era, ela ia no garantido, tudo ali era hit. Então, é verdade. Mas aí que tá, tudo era hit, mas assim, tinha essas que eu te destaco, que não precisavam estar aqui, tipo Gary Chris, que não era hit, Blue Street, Blue Sweet Tears.
O próprio Follow You, Follow Me do Gênesis, não tinha sentido estar aqui. Eu gosto muito, é o tema da Verinha, né, na fase 2. Mas aí que tá, por exemplo, assim, por que é uma banda tão rockstar, rock progressivo, é uma, no meio rock progressivo. De uma trilha disco? A gente que era fã de disco não engolia isso. Não queremos você. Gênesis, é, realmente é uma coisa estranha. Mas, de qualquer forma, o que você lembra da época da novela foi uma avalanche, uma apoteose mesmo. Eu acho que a novela pegou justamente assim, o sucesso do Saturday Night Fever, que estava no auge ainda, do passando filme. Pro Greasy. Ah, é verdade. Então era uma época assim, over disco, só se falava disso, tocava disco em todas as rádios. Uhum. Então a novela ela vinha aumentar a sensação até de overdose de disco. Quem não gostava de disco, odiava. Tinha até aquele movimento Disco Sucks. Não, né? O movimento Disco Sucks surgiu em 79 nos Estados Unidos, existiu no Brasil. Sim, só existiu nos Estados Unidos. Mas em 79. Mas na época, em 78, você morava onde? Pra 80, mudou. Eu morava em Campinas. Entendi. Mas você vinha pra São Paulo? Eu vivia, sim. Conhecia as boates daqui. Entendi. Era matinê, mas tudo dizer... matinê, porque matinê. Era a mas nas matinês rolava de tudo. Rolava Betânia é outra coisa. Tá louco? Rolava Betânia. Não, a gente era adolescentes saudáveis. Adolescentes saudáveis, existe isso. Nas anos 70 tinha ainda. Tinha. Mas tinha matinê onde? No Tabaté? Tinha matinê em todos os lugares, você imaginava. Tinha matinê no Papagaio, tinha matinê na E tocava Tabaté. Disco? Sim. Mas a galera adolescente... Como é que tocava disco? Só se ouvia disco. Mas a galera adolescente... A Rádio Jovem Pan, a FM, a programação dela na hora da meia-noite, à meia-noite, era só disco, sem locução. Era como se você tivesse uma boate ligada 24 horas por dia. Não acredito. Era maravilhoso. Da Jovem Pan? A primeira programação da Jovem Pan FM. Essa que tem até hoje. A Jovem Pan 2. A Jovem Pan 2. Porque a 1 é a M, né? Porque era o dono da Jovem Pan, o Tutinha, ele morava em Nova York, ele era viciado em disco. Então a programação da rádio era como se fosse uma discoteca 24 horas. Entendi. Então tocavam todas as músicas, e era o termômetro das pessoas saberem o que era hit, entendeu? A gente vai ter que encerrar. Não acredito, não falei nada. Não. Acabou o nosso tempo. Só falou de noite. A gente acabou, mas é, você tem que falar de noite. Gente, a gente traz você numa outra ocasião, porque agora a gente tem que encerrar. Porque eu só quero dizer o seguinte, que as cenas de boate da novela são incríveis. O grande dado que a pessoa que está assistindo hoje, a geração de agora, tem que ver é como as pessoas se divertiam. Ah, não sim. É tão diferente de hoje. Mas só tem bastante diferença. A diferença é a intensidade. Você vê que é intenso, a entrega, a postura. Então, assim, e a visão de glamour. A diferença é essa, o glamour. As pessoas tinham uma noção de glamour. É verdade. E hoje elas não têm. Mas a coisa de se jogar é igual. Você vê aquelas cenas do Dancing Days, as pessoas dançando, aquilo era real. Não é pista cenográfica. É. Que eu acho muito legal de assistir Dancing Days, porque tem hora que parece documentário. Parece mesmo. A novela parece um documentário. Então, assim, você olhando hoje... 40, 50, 2 mil anos depois, você vê que parece um retrato de época muito fiel. É bem fiel, eu acho que é uma das novelas mais assim. E eu vou te contar só pra encerrar. Foi tão importante pra mim Dancing Days que depois que acabou a novela, eu nunca mais assisti uma novela por 10 anos, incluindo Rock Santeiro, só assisti na reprise. Eu passei os anos 80 inteirinho, até Vale Tudo sem assistir novela. Traumatizado, porque Dancing Days foi maravilhoso. Porque era uma perfeição, não precisava assistir mais nada. Não, mas realmente o que você falou é muito verdade. Acho que Dancing Days é uma das novelas mais importantes nesse sentido, esse é um documento de uma época. Você vê ali tudo, né? E a histeria disco que eles passam na novela era o que a gente estava vivendo na realidade. No dia a dia mesmo. Era uma histeria disco. A gente pode dizer assim que era uma mania igual os Beatles e talvez Michael Jackson. É verdade. Um pouco de barato, né, gente? Bom, gente, eu tenho que terminar. Aí as pessoas lá... Ah, eu também adorei conversar com o Mauro Borges. Mas a gente tem que encerrar porque os patrocinadores... Você é muito querido. A Marilyn não quer que o Mauro vá embora. Ela me ama. A Marilyn não quer sambar. Vamos cantar uma música disso. Fica quieta aí que você não é da época do Sei que eu sou... Bonita e gostosa, sei que você me olha e me quer, faz a louca. Sou uma fera, de pele macia. Tchau, gente, até um beijo muito carinhoso, fique com Deus e até semana que vem. Continua. Eu posso te dar um pouco de fogo, eu posso te prender. Você é meu escravo, eu faço você feliz.